Peixotos e peixotos do meu coração, tudo bem com vocês? E quem fala é Yasmin Gacha, e eu estou aqui para gravar mais vídeo pra vocês. E hoje o vídeo é de como fazer slime de farinha de trigo e água. Sem cola, gente, sem cola, sem ativador, sem nada. Então eu vou gravar hoje pra vocês. Se vocês já gostam desse tipo de vídeo, que é de slime, deixe seu like, se inscreva, ative o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. Então bora pra lá. Pra começar, no recipiente eu vou botar água. A água é da quantidade que você quiser. Tipo, eu botei até aqui, mas aí eu vou botar os outros ingredientes, vai ficar maior. E além da água, você vai precisar de... Gente, como eu falava, eu dei pausa porque eu fui pegar outro ingrediente, que era um pouco de óleo. São 3 ingredientes. Eu botei óleo aqui na minha slime, só um pouco. Oi, aqui gente. Na água. Oi, que é minha irmã, gente. Pronto, com o óleo botado, você já pode botar direto corante. Eu não vou botar porque eu vou botar no final. Então, eu vou aqui adicionar farinha de trigo, que é o ingrediente chave que vai dar liga para nosso slime. Aí eu vou mexer, eu volto quando estiver quase boa. Gente, eu tô continuando mexendo e aos poucos eu vou botando mais farinha. Não vou botando muito de uma vez, porque senão vai talvez fique dura. De vez em quando também eu vou botando óleo. Aí eu mexo bem, gente, até ficar uma massa. Gente, minha irmã veio agora aqui pra me ajudar. E lembrando que tem que mexer bem até tirar todas essas polocas, ó. E sempre botando mais. Só que quando você achar que tá... O meu já tá engrossando bastante. Quando você achar que tá engrossando muito, você para e fica mexendo muito bem. Vai lá no fundo, mexe, tá bom, gente? Aí eu volto quando tiver quase boa. Tá ficando, ó, já tá engrossando muito. Agora eu tô tirando, mexendo bastante pra não ficar essas pelotas, essas bolinhas aqui. Tá bom, gente? Ó, já engrossou bastante. Tá fazendo barulho porque... Gente, eu botei mais farinha de trigo e olha como já está ficando, gente. Tá numa consistência muito boa, ó. Incrível. Tá parecendo massa de pão, mas tá bom. Acho que eu vou tirar aqui do pote. Vamos pegar com a mão. Olha! Tô me sentindo uma padeira. Fazendo pão. Chamando a Yasmin. Olha, gente, minha mão aqui, ó. Com já tá. Lembrando que isso daqui é só um teste. Não sei se vai dar certo ou não. Estou torcendo pra dar certo. Que eu vi essa receita na internet. E espero que dê certo. Que eu tô caçando ingredientes. Então, se deu certo, vocês podem tentar, né? Ou talvez seja eu que esteja fazendo errado. E vocês tentam. Eu vou tentar. Talvez eu esqueça. Se vocês conseguirem, botem nos comentários, né? Eu vou tentar botar na descrição do vídeo. O link do vídeo, porque pra vocês poderem ver melhor. E não se esqueça de deixar o seu like. Verdade. Falei isso no início. É porque nem... Gente, quando tiver melhor, eu volto com vocês. A slime tá começando a desgrudar. Eu fiquei botando mais farinha. Olha, tá quase boa. Assim, quando tiver totalmente boa, porque demora muito pra pegar ponto. Porque tá demorando uma eternidade. Acho que eu botei muito, ou não sei. Acho que eu fiz muito. Aí demora muito pra pegar ponto. E ainda tem o resto bem ali no pote. E quando voltar com tudo no ponto, se der certo, eu volto com vocês. Se não, eu volto só que sem a slime, gente. Então volto já. Então, eu fiz a receita, né? Ela ficou mais ou menos. Ó, minha irmã trouxe aquela pra mim. Ficou, tá boa e coisa e tal. Mas, gente, ela virou uma massa de pão. Não sei se vocês sabem, mas essa receita é de... Tira tua mão! É de massa de pão. Se você procurar, vai ver a receita de pão, né? Vai achar bem parecida com essa daqui. Muito parecida, gente.
Aí virou uma massa de Tá pão. gostosinha. Tá legal de apertar e coisa e tal, mas eu não aprovo você fazer em casa. A não sei que você Queira abrir... fazer padaria, né? É, a não ser que você queira abrir uma padaria e faça. É. Então, gente, vamos testar ela. Eu tinha testado antes e não gostei muito. Ó, clique. Botar Ó, bem pertinho pra vocês ouvirem. Ó. Eu ouvi bem pouquinho. Se você ouviu um barulhozinho, é porque, né, ela tá fazendo isso, ó. Aí, mas, ó. Faz só um pouquinho de clique, gente. É, faz só um pouquinho. Bubble Pops. Bubble. Duvido fazer. Uhum. Fez nem um pouquinho, gente. Bolha. Vamos pra bolha. Se não faz bubble pop, não faz bolha. Gente, não faz. Porta-retrato, acho que faz. Fazer aqui. Se for, só aparece um pouquinho, né? Olha que ficou, né? É, ficou. Vamos ver. Flip eu acho que faz. Só que tem que ter muito cuidado, porque ela não estica. Não é que nem aquela slime que a gente pode esticar muito. Cocôzinho. Aproveitar que eu já tô no flip cocôzinho. Parece cocô mesmo. Agora cachoeira. É, cachoeira. Toma aqui um pedacinho. Vamos, cachoeira. A coisa dela é porque ela tá dura. Ela tá dura, vai quebrar, gente. Se eu deixar aqui a cachoeira inteira. É, tipo, ela demora só 1 hora pra descer até a mão. Gente, tudinho. então, se você quiser testar essa receita, eu vou deixar aqui na descrição o link do vídeo que eu vi da menina, que é do canal Novo Rosa. Ela ensina várias receitas. Eu quis testar essa daqui com vocês e não deu muito certo. Então, gente, um beijo. Até que ficou Tchau. legal. Tchau.